Do meu lado aqui, ó. Opa, se fudeu, se fudeu. Se fudeu, se fudeu, se fudeu. Cadê, mano? Assim, onde? Toma. Se fudeu. Peguei na 12. Blau. Voou, viado. Quem é esse? Balaquim. Cadê, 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 cadê? Pau de bosta. Se fudeu. Se fudeu. Se fudeu. Olha lá, lá, vai botar fantasma, vai botar fantasma. Botou, botou fantasma. Já tá com fantasma, se liga. Ele botou fantasma e se matou. Ah, botou não, botou não, botou não. Tá ali, ó. Botou não, botou não. Dá volta, vai pela esquerda, Zenomir. Vai pela esquerda, vai pela esquerda, vai pela esquerda. Vai pela esquerda. Vai pela esquerda, vou pela direita. Vai pela esquerda. Vai bater de frente com ele, você. Vamos lá, vamos lá. Ele pegou camper, pegou camper, pegou camper. Pegou camper. Se matou, filha da puta. Agora acho que ele botou fantasma. Agora ele botou. Agora ele botou fantasma. Já se prepara aí, o Psy. Se pode, porra. Morre, fantasminha. Acabar. Toma. Boa, filha da puta. Ainda levei o 06 junto ainda. Queimei ele, tu finalizou. Boa. Isso aí. Queima. Não adianta correr, não, que a kill deu pro pai, pô. Porra, o cara pegou tanque, viado. O cara tá de tanque, viado. Caralho, o cara tá de tanque, viado. Me estreio, mano. Ainda bem que eu apertei o start aqui, fiz o bug aqui na hora aqui, ó. Senão ele ia pegar kill em mim, mano. Filha da puta tá de tanque, viado. Não acredito, mano. Aí é, mano. Aí é putaria total. Vai se fuder, mano. Aí é putaria total, mano. Se fudeu, se fudeu. Toma, se fudeu, otário. Se fode. Ainda por cima é ruim, mano. Me atropelou e não consigo me matar. Se fudeu. Se fode, otário. Puxei a porra da metralhadora. O boneco dá soquinho no ar, mano. A tomar no cu, mano. Carrinho, carrinho, carrinho. Toma! Se fudeu. Essa eu fiz ele pular, hein? Essa eu peguei ele pulando, filho. Essa eu peguei ele pulando. Se fudeu. Se fuder, mano. Olha aí, 7-0 pra mim. Mano, se fuder também, né? Tá zero. Toma. Na beça. 8 a 0. What the fuck, you? 8-1. Ó, gente, cara. Tá de sacanagem.
Pô, Rosinha nasceu nas minhas costas, mano. Tá bom, 8-2 pra mim. Pô, não era você que tava de carrinho, mano. Já perguntei, é você que tá de carrinho do meu lado aqui. Vem junto. Se fudeu. Caralho, GTA. Tá de sacanagem, mano. Na moral. Olha só, jogou na frente do Rosinha agora. Fantasma que eles querem? Então toma. Carrinho, carrinho, carrinho. Carrinho. Beleza, beleza. Vai se fuder, vai se fuder. Vai se fuder, já foi, tomou. Kill pro pai, se fudeu. Te matei também sem querer, foi mal, foi mal. O fogo amigo não tá desligado não, foi mal, mano. Ai, caralho. Toma outra kill, boot do caralho. Não, nem tiro não, nem precisa não. Pau no cu dele, sabe que tomou. Ah, que se foda. Toma. Vem, filha da puta. Vai pegar no machado não, vai tomar no cu. Vai pegar no machado não, vai se fuder. Toma! Se fudeu! Falador passar mal, tomou uma tua e tomou a minha. Se fudeu!